É isso aí, meus amigos. Hoje eu tenho filé de pescado. Vou usar ela inteira. Dá uma lavadinha boa. É isso aí, aqui eu vou ter meus ingredientes, ó. Filé de pescada, repolho, um limão cortado, pimenta síria e sal. Só tirei o excesso de água. Eu vou estar colocando as folhas de repolho embaixo. Três filés de pescada. Agora o que eu vou fazer é fazer uma caipirinha de pescada. Primeiro eu vou jogar uma cachaçinha. Só de leve. Limão. Tá tacando sal. Nossa pimenta síria. Pode ser a pimenta do reino também, que fica bom do mesmo jeito. Pimenta síria, ela é muito gostosa, então vou colocar bastante. Agora, sem nojinho, 02. Pegou a mão. Dá uma esfregada. Pra espalhar bem. Dá uma lavadinha na mão. Vamos para as nossas azeitonas. Agora eu vou levar na geladeira e deixar marinando por no mínimo 6 horas. Amanhã eu vou colocar no forno, então valeu. Eu deixei marinando por 8 horas. Aí, ó. Agora vamos forrar com papel alumínio e ir no forno. Já deixei o forno pré-aquecendo a 180 graus. Agora vamos forrar o nosso peixe. O fogão vou colocar 200 graus. Já está pré-aquecido. Vamos deixar por 20 minutos. Olha aí como ficou. Agora vamos servir com arroz branco. É isso aí, pessoal, agora vamos provar como é que ficou e dar a minha opinião. Olha, ficou uma delícia, principalmente porque eu deixei 8 horas marinando e pegou um sabor muito bom do sal, da pimenta, do limão
e da própria cachaça, mas não dá pra sentir nada da cachaça, viu? Isso aí. Valeu!